E pessoas com 26 e 25 anos vão ser vacinadas contra a Covid até amanhã, aqui em Poços de Caldas. Hoje, a partir da 1h, os poços caldenses de 26 anos vão ser contemplados com a primeira dose do imunizante. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, Poços de Caldas vai receber, nesta manhã, 3.954 doses de vacinas contra o coronavírus. Isso possibilita a continuidade da imunização no município. Lembrando que a vacinação acontece no atendimento a pé, na sala de vacinação em formato drive-thru, ali no Espaço Cultural da URCA, além das unidades básicas de saúde Sul, Leste, Jardim Country Club e Posto de Saúde da Família, tá? Lá no Parque Esperança. Bom, boa imunização a todos. No sábado, a imunização vai acontecer exclusivamente na URCA, das 8 da manhã até as 5 horas da tarde. Lembrando que é obrigatório, né, apresentar um documento de identidade, CPF, cartão do SUS e também a carteira de vacinação. Segundo o painel do vacinômetro de Minas Gerais, 11.827.853 pessoas já foram vacinadas com a primeira dose da vacina. Já com a segunda dose, foram 4.709.589 aplicações. Com a dose única, são 471.623 pessoas imunizadas em todo o estado. Com a primeira dose, 72,16% foram aplicadas em relação à população vacinada e 31,61% tiveram acesso à segunda dose. O painel acompanha a aplicação das vacinas em combate ao novo coronavírus, além das doses que são distribuídas e aplicadas em Minas Gerais. Em Poços de Caldas, foram aplicadas 146.415 doses da vacina.